Neste sábado, Richard vai chegar perto dos dentes. Aqui tem uma mordida tão forte, que eles conseguem romper os ossos. Nossa aventura será pelo mundo dos carnívoros. A superioridade diante da presa. Caras corajosos. A habilidade com o desconhecido. Vocês viram como ele pegou? E o instinto de sobrevivência dessas incríveis feras. A aventura selvagem, neste sábado, 6:30 da tarde, no SBT.